de azeite de oliva cresce cada vez mais no Brasil. Atualmente é de 0,4 litro per capita por ano e a região sul domina essa produção. Apesar de recente, o mercado brasileiro de azeites de oliva é promissor e vem crescendo. Em 2005, cada pessoa consumia em média 0,1 litro do produto por ano. Hoje, esse número chega a 0,4. Por isso, as produções têm batido recordes. No ano passado, por exemplo, foi 1 milhão e 400 mil quilos. O Instituto Brasileiro de Olivicultura estima que até 2025 tenham 20 mil hectares plantados aqui no Brasil. Por conta do clima, a produção desse ano vai ter redução. No Rio Grande do Sul, que é o principal produtor de azeitona, essa redução pode chegar a 60%. O estado gaúcho possui metade das marcas de azeite de oliva do Brasil.